19, primeira prova da Tríplice Coroa, atenção, largaram os competidores, Barba, Milena, na ponta, tirando vantagem para ele, assim, ao segundo, fica o Nath, terceiro, Interred, corre em quarto, terceiro, corre em quinto, são os cinco primeiros colocados, em sexta, aparece o Lovely Father, na sétima colocação, corre naturalíssimo, depois aparece em Cabrinho, Marato, Solidão, assim, os competidores, contornaram a última curva e entram pela reta final. Camedi ataca, Cacique Negro, super norte naturalíssimo, corre logo depois, joga de falta na frente, tenta ganhar terreno, passaram pela seta dos 400 metros final. Terminou a Cacique Negro, derreado por Camedi, por naturalíssimo, naturalíssimo, acelera a passagem, enquanto isso por fora, Paulinho, passando a terreno também, passando pela seta dos últimos 300 metros, continua a Cacique Negro na ponta, Cacique Negro é a ponteiro, fica bravo, avança muito para fora. Atenção, largada para a sétima prova, Derby Paulista de 1989. Largam agrupados os competidores, ainda sem vantagem aparente. Vai forçando Scalabrino aqui por fora, mas força mais Cacique Negro número 1. E força também Lindo Negro número 11. Cacique Negro número 1 vai para a ponta, tira um corpo de vantagem. Lindo Negro número 11 vai para a segunda colocação. Lamparou número 10, avança, vai para terceiro, mas Scalabrino 8 avança por fora. Em Parilha passa para terceiro número 8, já vai tentar a segunda colocação. Na ponte, outra vez ultrapassado pelo Lindo Negro número 11, que vai para o quarto lugar. Super Nosso número 9 fica para a quinta colocação. Em sexto vai Falcão Jack número 2. Em sétimo, Lamparu número 10. Na oitava colocação, aparece correndo perto ainda, naturalíssimo. Já passa pelo final da rota oposta. O Cacique Negro número 1 vai na ponta. Pelo Lindo Negro, tentando a segunda colocação. Enquanto por fora, Lindo Negro mantém o segundo lugar. Já passa pelo final da curva. E no segundo, a reta chegada a 600 metros mais. Cacique Negro número 1 da ponta, dois quartos de vantagem e a força de todo mundo fica a prioridade, o ganhador de avança vai tentando agora a segunda jogação, o Scalabrino entra a ponta lá por dentro e Falcão Jack número 2 também força, muita luta, muita briga pela segunda e terceira colocações. Cacique Negro número 1 está na ponta, ele mantém vários quartos de vantagem enquanto vai forçando muito Lorde Joe aqui por fora. Lorde Joe avança aqui por fora e Falcão Jack avança lá por dentro. Falcão Jack vai tentar o segundo lugar. Otávio Camargo vibrou ao cruzar o disco, como também vibrou o treinador Lázaro Vieira de Camargo, pois aquela prova da Tríplice Coroa de São Paulo, grande prêmio consagração nacional, visa a prova de grupo 1. O lote sai num trem moderado e agrupados. A Intensive Care vai tentando tomar para si a primeira colocação, juntamente com Gambling Dead lá por dentro. Assim, os competidores já vão entrando praticamente pela seta dos últimos 400 metros na primeira volta. Cacique Negro já vai se assenhorando da situação, tira dois corpos para a Intensa de Quero, correndo em segundo.
Enquanto isso, aqui por fora, corre na terceira colocação o Larker, número 3. Em quarto aparece Catan, número 7. Os quatro primeiros, com Canzari que correndo depois, já vão alcançando o disco na primeira volta. Cacique Negro, Larker, 3, Intensa, Vicar, número 10. Depois, Gambling, 7, 2, Catan, 7, Lorde Joe, 4, Canzari, 8, Naturalíssimo, 5, Chique vai para quinto. Em sexto, Lorde Joe, em sétimo, Larker, oitavo, Naturalíssimo, Canzari, que corre no último, Break Again. Tomou para a seta no Espírito, 500, Nice, Cacique Negro na ponta, um Forte Joe, Intensa, Vicar, 10, Lorde Simone. Gambling, 10, lá por fora, 2, Lorde, terceiro, Catan, Super, 9, bom, ligando pelo quarto, 5, Lunares, depois, Lorde Joe, Naturalíssimo, Larker. Vamos Canzari, que último, Break Again. Tomou para o início da grande curva no Espírito, 100 metros, finais, Cacique Negro na ponta. Tirando 2 e 3 para o centro do carro, correndo no segundo, Catan, corre o terceiro, Super 9, corre o quarto, ele ficou lá de volta, agora com o Câmara e Teto, depois Naturalíssimo, Lápis, Canzari, que último, Break Again. Contorna na última curva e caiu, vamos pela reta final, Cacique Negro na ponta, trazendo vantagem para a câmera em dete pelo lado de fora, correndo em cima do, enquanto o Lorde Joe Atana em terceiro passa pelos 400, Cacique Negro na ponta, trazendo vantagem de 2,5 corpos, Lorde Joe avança por dentro, já vai disputar a segunda colocação, vamos abrir dete, Cacique Negro na ponta, trazendo 2,3 de vantagem, aplausos em cima, Cacique Negro, é o novo truque coroado do Nacional. Gambling Dead 2 corre em segundo, Lorde Joe